Duelo das quartas de final. Quem passar já pode chegar para a mamãe e dizer: eu sou um dos quatro melhores do campeonato, Caio Ribeiro. E qualquer um desses dois times tem elenco para jogar a semifinal, Thiago. Defesa, como é que ia ser? Valeu o esforço para fazer o corte. Vai levando a bola, o lance é perigoso. Roubada na defesa. Chega, ele vai avançando. Conduzindo a bola para o ataque. Tentou jogar. É falta e vai levar muito perigo. De voleio. Nossa, isso aí não passou nem perto. Aqui.
difícil, hein? Sorte que ele estava atento. Jogado, o time vai fazendo a bola rodar. Olha o cruzamento. Aparece bem a defesa para cortar o cruzamento. Deu bobeira e a defesa cortou. Ele chama o goleiro para o jogo. Apareceu bem para fazer o corte ali no meio. Time retoma a posse de bola no meio de campo. Preferido das vovós e das mulheres, hora de ouvir o fofo do Caio Ribeiro sobre o primeiro tempo. O 0-0 não surgiu. Bola em jogo para os 45 minutos finais. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Devolveu rapidinho. É isso aí, ó. Paciência para rodar a bola. Quem for mais forte vai levar. Será que ele não viu que não tinha ninguém para receber o cruzamento? Subiu de cabeça e passou a bola. Fazer um arremesso ali na frente. Ele muda sua equipe por aqui. Se ninguém chegar, meu amigo, ele vai avançando. Vai levando a bola. Bateu pro gol. Pega na zaga. Ele se esticou todo para cortar o passe.
muito ruim, a bola se perdeu em arremesso lateral. A marcação não chega, ele vai avançando. Recebeu e já passou de volta. Chegou junto à marcação para bloquear o cruzamento. Desviou e saiu. O técnico mexe no time para buscar a vitória. E deu conta do recado. Bom lance. O juizão deixou o jogo correr porque teve vantagem. E acertou, Thiago. O time continuou com a bola. Vai conduzindo a bola para o ataque. O técnico ainda acredita na vitória e colocou sangue novo em campo. Que chance de gol! Que chance! Achou, pegou na trave! O passe saiu no capricho, belo corte no meio do caminho. Em busca do gol de desempate. Tudo igual no placar e temos um jogador novo em campo. Será que é ele o herói da vitória? Difícil, hein? Sorte que ele estava atento. Já deveria ter soltado a bola na direita, hein? A movimentação até que foi bem pensada para se desmarcar, mas ele partiu um segundinho antes do que deveria, foi impedido.
Não ficou ninguém na sobra. A defesa estava muito mal posicionada. A jogada vai pintando por aqui. Fim de jogo e placar empatado. Vamos para a prorrogação. Não tem essa de segurar o empate, não. Vem mais um atacante por aí. Tá sendo ousado, tá querendo ganhar o jogo. Gosto da alteração. A bola já está rolando na prorrogação. É para definir. Não passou pela defesa. Interceptação no meio. Já tem companheiro chegando para ajudar. Se ninguém chegar, meu amigo, ele vai avançando. A defesa levou a melhor e parou o cruzamento. Correu um risco, hein? O assistente indicou escanteio e o árbitro confirmou. Tenta uma substituição, o jogo está indefinido. O jogo recomeça e tem um monte de gente que mal se aguenta em pé. Valeu o esforço para fazer o corte. Ele apareceu no lugar certo na hora exata para fazer o corte. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Bola na área. Aparece bem o goleiro para ficar com ela.
no relógio, mas o jogo segue aberto. Deveria ter olhado antes de cruzar, né? Ah, quis fazer graça, perdeu a bola. Vai levando a bola para o ataque. Pela queixa do jogador, tem toda a cara de uma distensão. Caiova, se a ideia era fazer graça, deu certo. A torcida está se matando de rir do cara. Ah, Thiago, ele precisa transformar a provocação da torcida em motivação para acertar o próximo. Opa, sim, ruim, hein? O adversário ganhou um lateral de presente. Total, o máximo de pressão do futebol. Disputa de pênaltis. Cobrança horrível. Vamos lá, é a cobrança que pode definir o jogo. Ele defendeu. Se ele não converter a cobrança, já era. Não é fácil bater pênalti decisivo, Thiago. Ele sentiu um pouco essa pressão. Muito obrigado pela sua audiência, pela sua companhia. Até a próxima.